Hoje eu vim ensinar para vocês um coque rosquinho, para vocês verem como é que é facinho de fazer. Vamos no passo a passo. Primeiro. Aí eu fiz um rabo de cavalo, aí coloquei a meia cortada, tirei o fundo da meia, enrolei ela, aí coloquei no cabelo. Agora eu vou enrolando o cabelo, fazendo aquele torcidinho e cobrindo toda a meia. Aquela pontinha que sobra, a gente enrola junto com o outro torcidinho da frente e vai. Vai enrolando até tampar toda a meia. Aquela última pontinha que sobrou, aí eu enrolei no cabelo e preguei com grampinho e pronto. Esse penteado a gente vai precisar de uma meia. Aí eu peguei a meia, cortei o fundo dela, enrolei. Fui enrolando, aí quando sobra aquela pontinha do finalzinho, a gente enrola ela pra dentro pra ficar bonitinho. Aí eu pentei o cabelo, desembaracei todo o cabelo. Aí peguei e fiz um rabo de cavalo. Agora a gente vai, coloca a meia e cobre a meia todinha com o cabelo. Aí cobre, não pode deixar nenhuma pontinha de fora. E depois eu venho com outra xuxinha e coloco em cima e vou ajeitando bem o cabelo. Aí depois de tudo eu botei o cabelo para trás, todo para trás, dividi em três partes e comecei a fazer uma trança simples. Aí fui trançando. Aí depois da trança pronta a gente começa a enrolar em torno do coque
Aí prende ele com grampo bem preso para não soltar. E pronto. E o penteado de hoje é esse. Obrigado por ter assistido até o final. Não esqueça de dar um joinha e até o próximo vídeo.